rei dos possuídos está morto. Ainda assim, seus exércitos continuam a contorcer e arranhar os nossos mundos. Mesmo quando você liderou o ataque ao encoraçado, uma besta bélica possuída fugiu em direção à segurança do Templo de Oryx. O quase-príncipe Malok está tentando criar uma feitiçaria negra perfeita. Ele precisa ser destruído. Final Fantasy? Ah, entendi o que você falou. Eu desisto dessa merda. Irei jogar Final Fantasy. É, eu tinha entendido. Eu desisto dessa merda. Final Fantasy. Final Fantasy. Falou tudo, Weber. Sabe aquele NPC que vai matar lá no pântano? Que tá vindo agora. NPC que a gente mata no pântano? Sim. Aquele que invade a gente? É, você fala que é cozinheiro e você fala que... Ah, tá. Pra você pegar, invocar ele ali, você tem que... Pode matar Dolan o boss da catedral, uma né? Passagem secreta entre o nosso reino e o ascendente. Isso. Se não me engano. Malok passou tem que entregar uma língua no pacto da Rosária. Para chegar a essas cavernas. Acho que ela está sendo deliberadamente macabra. Thank you.
Tem que primeiro matar o boss da catedral que deve aparecer. Não, o 7 não vai matar. Ah, 0, 7, 5, 0, 0, 0, 0. Dessa vez eu não vou poder perdoar ele, né? 3 horas eu consigo atender. Não, você nunca pode perdoar ele. Não, eu já perdoei ele. O poder despossuído se contorce, se forma. O escravo comum não vive bastante para ver seu corpo ser reformado. Dá um gesto também, né? Se não perdoar, não é? Malok viveu com este poder por muitos, muitos anos. Se perdoar, ganha outro, né? Vai sua igual. Pele horrenda é um sinal da idade. Ele só te dá um gesto. E da crueldade dele. O outro você adquire quando ele chega no santuário do Fire Link, que é pra você ver ele sentado. A primeira vez a opção de não perdoar, Júlio, é a primeira opção, tá? Mas é melhor eu não perdoar ele lá no santuário, né? Porque aparece ele outra vez aqui, né? Não, os dois lugares é bom você não perdoar ele. Falar não? A primeiro é absurdo. Ah, falar absurdo, né? É, absurdo é não perdoar nunca, na primeira vez. Acabei de quebrar meu fone. A mácula vai sugar a sua força e a sua velocidade. Não deixe que Malok domine este templo. E quebrou bem a perninha, velho. Ela tá ficando frouxa, mas ele que boa. O poder de Malok sobre a mácula é impressionante. Você dá crédito à torre, guardião. Ela nos elogiou. Ai.
mano. Aí depois o cara. Espelhado, velho. Complete primeira. Confirmado. Dá até o sem escudo, velho. Esse cara é muito foda. Ah, velho. Me atrapalha esse Dark Souls, a porra da câmera, velho, às vezes. Nossa. No rolê o bagulho ficou sem visão. Vamos saber quem é o nosso rei? Prisão dos Anciões. Prepare-se para o combate. Primeira rodada. Dronesbags. Morte sorrateira. Lute. Vença. Viva. Reforços a caminho. Reforços a caminho.
Inimigos morrem. Você vive muito bem. Voltar para a escotilha. Sucesso! Você conseguiu! Cria da colmeia vindo! Destrua minas ou morra! Sua escolha! Terceira rodada.
piratas decaídos nojentos. Prepare-se. Lute. Vença. Viva! Inimigos foram soltos. Desarme minas, sim, ou você morre. Piratas decaídos chegando. Minas precisam ser desarmadas. Ou morte. Thank you.
Sua vitória conta a história.